Olá pessoal, neste segundo vídeo vamos falar um pouco ainda sobre a apresentação da sua missão. Depois, logo mais, nós vamos abordar sobre os modos de para criar objetivos na sua missão. Bom, então pessoal, na aula passada a gente viu, no vídeo passado, como você dá nome à sua missão e tal, mas nós não colocamos a imagem na tela de início da missão. Para isso, eu vou abrir a pasta aqui. Eu criei uma pasta chamada Imagem dentro da pasta do arquivo da missão. Nessa pasta Imagem, eu coloquei uma imagem JPG com nome de intro. Ela tem o tamanho de 1023 por 512. É um tamanho grande, ela pesa um pouco no arquivo, então você pode estar colocando uma imagem com um tamanho, pode ser um tamanho menor, tipo 512 por 512 é um tamanho ideal. Eu coloquei essa imagem grande, então você pode colocar o tamanho, pode ser até mesmo esse tamanho aqui. Bom, para isso, eu criado a pasta, colocado a imagem, nós vamos em vis, aliás, vamos em atributos, vamos em geral, e aqui em figura nós vamos colocar o endereço dessa imagem. No caso, a pasta que se chama imagem, vamos colocar a barra invertida e o nome do arquivo, que é intro.jpg. Que é a extensão do arquivo. Então é o nome da pasta, a barra invertida e o nome do arquivo de imagem. Damos um OK e está pronto, pessoal. É só salvar aqui. Eu vou só tirar essa unidade P2 aqui fora para nós visualizarmos pelo single player aqui. Você note que a imagem já está visível aqui na tela inicial. É um procedimento bem simples para ser feito. Tá o nome ali que nós colocamos na aula passada, tutorial arma 3, tutorial básico e a imagem que aparece ali. Vamos só deixar carregar aqui. Bom, então vamos voltar ao editor. Você viu que não tem mistério nenhum, você pode estar colocando as suas imagens assim, coloca uma pasta, como vamos abrir aqui a pasta do cenário. Cria uma pasta para imagem, eu coloquei o nome da pasta de imagem. É bom você sempre separar os arquivos, né? Coloquei a imagem aqui dentro, dei um nome para ela com a extensão JPG. Bom, vamos ver, pessoal, agora sobre o briefing. O módulo aqui, você vai apertar R, vai em F5, vamos aqui em informações nesta aba, onde nós temos este módulo que é criar registro diário. Ele vai criar informações da sua missão. Esse módulo, pessoal, vamos fazer como de costume, dar um nome para essa variável. Vamos colocar aqui DR1. E aqui, pessoal, o proprietário é grupo de objetos sincronizados, ou grupos, aliás, ou apenas objetos sincronizados, lados de unidades sincronizadas, ou todas as unidades jogáveis. Você escolhe, eu vou colocar para todos os jogadores. O assunto, pessoal, é o que vai aparecer lá. O assunto, vamos colocar aqui, missão. Vamos colocar aqui o objetivo primário. Bom, aqui embaixo em título pré-definido, você pode escolher ou o próprio arma vai escolher como briefing, se não tiver nada selecionado aqui. Aqui está na ordem como vai aparecer lá. Situação, aí a próxima aba vai ser missão, a outra aba execução e final. Então nós vamos para a primeira aqui, que é situação. Você vai colocar um título aqui. Vamos colocar aqui este é o objetivo. Primário. Bom, aqui é a descrição. Você vai colocar qualquer coisa, qualquer texto que queira que apareça lá. Bom, vamos colocar esse texto aqui. Vamos dar um OK. Aqui para baixo tem outras informações aqui sobre o que que o módulo faz. Vamos dar um OK aqui. Salvamos a missão. Vamos executar ela no multiplayer. E vamos ver. Vamos selecionar a unidade. A imagem já apareceu. Aqui, pessoal, aqui em cima está o objetivo primário, como eu estipulei. Como eu falei para você, selecionando aquela aba que ela tem, no caso ali, como se diz, a ordem que vai ser mostrada. Eu selecionei a primeira opção. Apareceu o objetivo primário. Aqui o título, esse é o objetivo primário. E aqui o título que você quer que coloque para especificar o que que vai ser feito na sua missão. E se você entrar no, der início na missão,
Na tela de mapa aqui tem a mesma coisa, objetivo primário, que é o briefing, é toda a explicação que os jogadores precisam, assim, a orientação sobre o objetivo. Então, pessoal, você pode estar adicionando outro módulo, do mesmo módulo aqui, porém fazendo as alterações. Vamos botar aqui, vamos ver como foi o nome da primeira aqui, é DR1, vamos pôr aqui na sequência, DR2, e aqui embaixo todas as unidades jogáveis, o assunto. Como é a segunda opção que eu vou escolher ali, a primeira é a situação, a próxima vai ser a missão, aqui vai ser o título. Vamos botar aqui. Vamos pôr aqui procedimento. Aqui vai ser selecionada a segunda opção para que ele apareça embaixo da próxima. E o título aqui, vamos botar qualquer título. Só para fins do tutorial. E aqui a descrição. Descrição do que será a sua missão. Descrição da missão. Damos um OK. Aí você pode colocar outro, quantos você quiser, e vai só mudando aqui como foi a situação, missão e agora execução. O que que deve ser feito, o procedimento, o que que vai ter que ser feito na sua missão. E assim por diante, pessoal. É só colocar o módulo, seleciona sempre aqui na sequência, título pré-definido sempre na sequência, que você vai ter na ordem. Um embaixo do outro ali para você ir visualizando. Vamos testar novamente. Bom, chegando aqui nós temos o objetivo primário, que foi o primeiro módulo. Aqui o segundo módulo, procedimento, qualquer título e descrição da missão. E assim por diante. Seguindo aquela ordem ali, vai ser colocado um abaixo do outro aqui. Então é isso aí, vamos voltar para o editor. Bom, eu vou retirar fora esses módulos aqui que não vai ser usado agora. Era só para fim de teste. E vamos ver, pessoal, como colocar então veículo e um ponto de respawn para esse veículo. Vamos apertar a letra R, vamos em F1, vamos escolher aqui a unidade Blue Ford, na OTAN e um veículo. Note, pessoal, que essa caixa de baixo, posicionar veículo com tripulação, está habilitada. Quer dizer que todo veículo que eu colocar no cenário, ele vai vir com a tripulação dele. A tripulação está dentro do veículo aqui, ó. Colocando sobre o mouse sobre a unidade, você pode retirar ele ou colocando aqui sobre o veículo, você coloca ele no veículo. Se você não quer o veículo com a unidade, você vai desmarcar essa caixa. E vai colocar o seu veículo no cenário. Nós vamos colocar esse Hunter aqui. Você pode abrir ele aqui, pode colocar um nome, vamos botar aqui Car 1. Aqui a descrição da função, como você viu lá, mas não é necessário porque não vai aparecer lá no, no, na tela de briefing, na tela do lobby. Aqui, trancar, pessoal, ele tá por padrão destrancado, ou você pode botar ele, aliás, destrancado, você pode botar padrão, que é o normal, qualquer um pode entrar, ou trancado, ninguém pode acessar, ou trancado para os jogadores não podem usar. Então, padrão é destrancado ou padrão. Combustível, armadura, munição, aqui em estados especiais, pessoal, tem uma opção bem interessante aqui na aba dos objetos, que é esse objeto simples. O que significa? Se você marcar essa opção, note que mudou a cor aqui do veículo. Vamos desmarcar para você ver. Desmarcado, ele tem essa cor amarelada. Marcado, pessoal, ele fica cinza. Significa que esse objeto faz parte do cenário. Você não vai poder usar esse veículo. É como se fosse um adorno, um acessório que está no cenário. Então, ele não vai pesar na sua missão. Se você colocar uma casa, vamos ver aqui, por exemplo, imóveis. Vamos colocar aqui uma cadeira. E essa cadeira aqui, nós colocamos ela como objeto simples. Ela vai se tornar um objeto parte do cenário. Você não vai poder interagir com ela. Ela é um objeto simples do cenário, não vai pesar. Então é bom para você usar em construções. Se você quer colocar muros, cercas, casas, alguma coisa, que eles têm essa opção de objeto simples, você pode estar marcando ele aqui para que ele não ocupe espaço, não gere peso na sua missão. Mas como nós queremos usar o veículo, então nós não vamos marcar como objeto simples, vai ficar desmarcada a caixa. Aqui está o veículo que os jogadores podem usar. Então, para que esse veículo, quando for destruído, ele ressurja nessa posição, nós vamos aqui em F5
Selecionamos aqui multijogador e selecionamos esse módulo, ressurgimento de veículo. Esse módulo, pessoal, ele vai fazer com que os veículos ressurjam na posição que você colocou eles de início no seu editor. Então, abrindo esse módulo, pessoal, nós vemos aqui, vamos dar um nome para esse aqui, vamos botar RES1, para a gente saber que estamos falando desse módulo. O atraso, pessoal, é o tempo em segundos que ele vai levar para ressurgir quando for destruído ou abandonado. Vamos colocar aqui 5 segundos para fim de teste. Distância abandonada, pessoal, é a distância que vocês vão especificar para que quando o jogador estiver longe do veículo e ele não estiver aqui na posição de início, você já tirou ele daqui da posição e você abandonou ele, por exemplo, por 500 metros, ele vai ressurgir de novo. Bilhete, pessoal, é a quantidade de vezes que esse veículo pode ressurgir. Se você colocar duas vezes, ele só vai poder ressurgir duas vezes. Se não tiver marcado, é infinito. Expressão é algum código que você pode executar aqui. Nós não vamos ver isso agora. Posição, eu sempre marco posição de início, o que significa. Aqui está me dizendo que esse nome aqui já está sendo usado. Vamos botar aqui. Vamos mudar o nome para Ressurge1. Então aqui, pessoal, a posição de início, ele faz referência à posição que você colocou esse objeto aqui. Eu costumo sempre deixar essa opção marcada, porque as demais opções aqui, por exemplo, onde foi destruído, ele vai ressurgir onde o veículo destruiu. Marcador de ressurgimento padrão é um marcador. Por exemplo, esse marcador que você colocou para a unidade respawnar, se ele tiver como infantaria, tiver como veículo para todos, por exemplo, ele vai spawnar ali naquele local. Mas eu costumo deixar, como é para veículo, simplesmente a posição de início. Seleção de posição, pessoal, eu deixo aleatório. Eu não tive uma experiência boa colocando essas outras modos aqui, como mais novo, mais antigo e tal, porque algum bug ou outro sempre gerou para mim, então eu sempre deixo aleatório. Ruína. Se o veículo for, por exemplo, abandonado, você quer que ele seja excluído com efeito de explosão ou simplesmente excluir sem explodir ou preservar, vai excluir do jeito que ele está. Eu sempre deixo excluir. Notificação ativado ou desativado significa que vai aparecer a mensagem na tela quando o veículo ressurgiu e ressurgimento forçado. Se você pode ressurgir o veículo quando você desejar, eu sempre deixo desativado. Essa opção ressurgir quando inabilitado significa que se o veículo, por exemplo, estiver danificado demais, que não possa mais ser usado, se ele vai ressurgir ou não, eu deixo desabilitado. Então isso aí, pessoal, feita essa alteração no módulo, tem que se conectar e sincronizar ele com o veículo. Você vai clicar com o direito do mouse, conectar, sincronizar com. E vai sincronizar com os veículos que você quiser. Pode ter quantos veículos você quiser aqui no cenário. Pode ter vários veículos aqui. Vamos colocar também um caminhão, por exemplo. Qualquer veículo que você colocar aqui, quando ele for destruído, ele vai ressurgir. Então você coloca o veículo e sincroniza o módulo com o veículo aqui. Isso é bem simples, bem fácil. Vamos salvar aqui, vamos testar. Vamos dar um nome para esse que já tem como car1. Vamos colocar aqui car2, que nós vamos usar o nome dessa variável para destruir esse veículo. Vamos salvar e vamos testar. Ressurgindo. Vamos pegar o veículo ali, vamos tirar da posição inicial e vamos danificar ele para vocês verem ele ressurgindo. Vamos só mover ele um pouco mais para fora aqui para que vocês vejam ele ressurgindo. Então, por isso que eu falo sobre o nome da variável. Eu dei o nome para essa variável desse veículo de car1, então nós vamos destruir ele aqui. Vamos executar. Ele foi destruído aqui e note que ele vai ressurgir lá no tempo que a gente pré-definiu. Lá está ele e a mensagem apareceu na tela. Se eu destruir o caminhão lá, por exemplo,
Eu botei o nome de car 2. Vamos executar aqui. O veículo, o caminhão explodiu. No tempo que eu designei, ele vai ressurgir e a mensagem apareceu na tela. Bem simples, pessoal. Vamos voltar com o editor. Bom, pessoal, vou mostrar para vocês aqui rapidão aquela opção do Debug Console. Nós vamos em Atributos, Geral, e nós vamos procurar esta barra Estados. Nós vemos que aqui, pessoal, tem uma opção Console de Depuração, disponível apenas no editor ou disponível para host e admin conectados ou para todos. Por exemplo, se você deixar disponível para host ou admin conectado, vai ser aquele console de depuração que eu executei esse comando agora para destruir o veículo. Vamos voltar lá. Então, pessoal, se o host ou o admin estiver conectado, apertando a tecla ESC, ele vai ter essa opção aqui de debug. Ele pode executar comandos e códigos aqui, assim como ele pode usar a função espectador. Você pode usar as mesmas teclas do mapa, que é Q para subir, Z para baixar, W, S, D para se mover, para qualquer lugar, inclusive no mapa. Clicando sobre o local no mapa, você pode teleportar a câmera para outro local no mapa. E também, pessoal, tem a opção de câmera, a opção que é a câmera. Você fica em modo câmera, pode ir para qualquer lugar, assim como teleportar, por exemplo, apertando aqui a tecla ESC, vou mostrar para vocês novamente. Apertando ESC e câmera, você pode se mover, inclusive teleportar a unidade. Você coloca esse centro do essa central aqui, essa cruzinha aqui no local que você quer no mapa, aperta a barra de espaço e a unidade foi teleportada para ali. Aí você aperta de novo ESC e fecha a câmera estendida. Você teleportou para outra posição. Vamos ver de novo câmera. Vamos mover aqui como se estivesse no editor. Vamos colocar aqui onde eu quero, próximo ao veículo, aperto a barra de espaço e a minha unidade veio para cá. Fecho a câmera estendida e estou aqui novamente. Então essa opção, pessoal, ela é interessante para admin que estiver conectado na missão usar essa função ou ver unidades que estão presentes. Por exemplo, aqui eu tenho somente a minha unidade, se tivesse mais unidades apareceriam listadas aqui. É como que o modo Zeus para você acompanhar a missão, se você desejar assim. Outra coisa, você pode executar comandos e códigos aqui. Por exemplo, vou destruir aquele veículo que é o caminhão que se chama car2. Eu coloco o nome da variável, coloco esse comando aqui e execução global, por exemplo, destruir o veículo. Você pode atribuir dano à unidade, aquela unidade ali se chama P1. Vamos colocar aqui P1 e vamos executar. Note que a unidade morreu, eu morri porque eu sou a unidade. Então, pessoal, esse comando é útil porque ele serve como uma ferramenta para administração também na missão. Então, pessoal, é isso aí. Vamos ficar por aqui com esse vídeo. No próximo vídeo eu vou mostrar para vocês como colocar objetivos na sua missão. Então, pessoal, se vocês foi útil para vocês esse vídeo, eu peço que vocês ajudem a divulgar o canal, inscrevam-se no canal, dê um like no vídeo para que outras pessoas tenham acesso a essas informações. Fui.